os meses de junho e dezembro de 2018, a TV Câmara e o canal da Câmara no YouTube contaram a história dos 70 anos do Poder Legislativo de Araçatuba. Foram quase 30 entrevistas com vereadores e ex-vereadores para resgatar e registrar momentos que marcaram a história da Câmara e, consequentemente, da nossa cidade nessas 7 décadas. Apresentamos hoje o último programa Câmara 70 Anos, com a presença do vereador e atual presidente da mesa diretora, Rivael Benedito de Souza, o Papinha. Desde já, muito obrigada pela participação, presidente. Seja bem-vindo. Eu agradeço a oportunidade de estar aqui batendo esse papo, falando um pouco da história do Poder Legislativo de 70 anos. Eu que agradeço a oportunidade de a gente poder estar batendo esse papo aqui, levando algumas informações a todo cidadão araçatubense da nossa região. Então vamos lá. Rivael Papinha tem 40 anos de idade e se tornou vereador em Araçatuba em 2009, integrando a 15ª legislatura. Está no exercício do seu terceiro mandato parlamentar consecutivo. No ano passado, assumiu a presidência da mesa diretora para o biênio 2017-2018. Papinha, antes de mais nada, de onde veio a vontade de ser vereador? A gente começamos já nas nossas ações. Falo que fazer política a gente faz constantemente. A vida ela é feita através da política. Nos meus movimentos, né, estudantis, fui presidente de Grêmio Estudantil, fui coordenador de grupo de jovem, né, algumas ações na catequese, no trabalho da comunidade católica, e sempre à frente de algumas ações. E dali a gente foi despertando essa questão de estar sempre lutando em prol de alguém, ou também com vontade de participar das questões do nosso município, da nossa comunidade, surgiu a possibilidade de me filiar a um partido e de lançar como candidato a vereador. E dali começou o nosso trabalho, com a graça de Deus, teve os bons frutos. E aí, Papinho, o Poder Legislativo é como você imaginou antes de fazer parte dele? As expectativas foram atendidas? Na realidade, quando a gente começa, a gente cria uma expectativa muito grande. E claro, com o decorrer dos anos, você aprendendo um pouco o que significa o Poder Legislativo. Porque as pessoas confundem um pouco o que cabe ao Legislativo. As pessoas têm aquela cobrança do vereador de ele fazer a execução, que faz parte do Executivo, da Prefeitura. Não é você que executa a obra, você faz a sua sugestão, ouve os moradores, traz aqui através de reivindicações, através de algum requerimento, através de alguma proposta, você vai fazer as sugestões e protocolar para que o Executivo possa concretizar ou possa realizar aquela obra lá. Então, antes de estar vereador, às vezes o cidadão também cria essa expectativa no vereador. E com o tempo a gente pode ver, claro que hoje a gente entende como funciona o sistema do legislativo, é algo que eu gosto de participar, que eu gosto de fazer parte, é gratificante, faço com muito amor, com muito empenho, muita dedicação. E, na realidade, no começo só foi mais um pouco de aprendizado. E, graças a Deus, no decorrer que eu entrei na Câmara, a gente teve um suporte técnico da Câmara muito eficaz, os funcionários aqui de carreira que têm uma experiência imensa, e a gente pôde aprender um pouco, e graças a Deus a gente já aprendeu bastante, mas todo dia é um aprendizado. Até aqui já são quase 10 anos como vereador de Araçatuba, e no currículo parlamentar já constam 45 projetos de lei, 38 projetos de resolução, 9 de decreto legislativo, 3 emendas à lei orgânica do município. Fora aí as indicações, os requerimentos, as participações em comissões especiais, de tudo isso, Papinha, o que merece destaque e por quê? A gente fica gratificante. O dia a dia já do vereador aqui na Câmara, ele já é gratificante, é de você poder acolher as pessoas, de você poder receber aquele cidadão no seu gabinete, poder dar ouvido, né, e a gente poder dar oportunidade dele poder expressar a sua sugestão, a sua opinião, o seu clamor, é gratificante. Eu acho que o maior objetivo do vereador é o acolhimento ao cidadão que vem à Câmara e que se sinta atendido. Fora essa questão, que é a maior gratificação tem que ser o acolhimento, através dessas propostas que nós podemos construir no decorrer desses praticamente 10 anos, algumas ações, entre elas, a questão nós montamos aqui na gestão passada, em outro mandato, a comissão de infraestrutura, que nós debatemos muito sobre a questão do asfalto, do recapeamento, da melhoria das vias do nosso município. Alguns pontos nós conseguimos avançar. Eu dou exemplo aqui lá na Zona Sul, no Clodo Norcinte, ligação do Guanabara com a Esplanada, a questão da Valdemar Alves. Penso também que nós contribuímos e foi a Câmara teve um papel importante quando viabilizamos a condição do projeto Minha Casa Minha Vida. Não é só uma vontade
do prefeito, a vontade também da maioria da Câmara, e naquele momento nós também articulamos, estive em Brasília, corremos atrás, quando o projeto veio para a Câmara para poder viabilizar, para poder ser aprovado, nós fomos um dos defensores desse projeto Minha Casa Minha Vida, realizar os sonhos de milhares de pessoas de poder ter seu próprio imóvel e poder também fazer parte dessa conquista, né? Claro que teve a administração pública, mas os vereadores daquela época também teve o seu papel e gosta de valorizar e reconhecer o papel da Câmara, do Poder Legislativo. E hoje a gente poder, em alguns bairros, e poder ver os bairros novos que foram construídos através dessa iniciativa e que você fez parte, isso também, assim, nós ficamos contentes e felizes. E uma das questões também, vou citar só mais essa, que são várias, mas a questão da luta pelo curso de medicina aqui na cidade de Araçatuba. Um objetivo, sonho de milhares de pessoas, pessoas que já passaram pela Câmara, que tiveram muita vontade de poder realizar esse sonho e algumas não conseguiram. E com a graça de Deus, nós mobilizamos não só Araçatuba, mas em torno de 50 municípios, juntamente com os demais vereadores, com as administrações que se passaram e com a administração que está aqui hoje, e a gente poder estar presente, poder presenciar a questão do curso de medicina. Este ano, eu tive o privilégio de ir na aula inaugural. Hoje o Salesiano, que é responsável por estar fazendo essa gestão do curso de medicina, a gente poder participar, ver pessoas não só de Araçatuba da região, mas pessoas de todo o país que veio para Araçatuba. Tenho certeza que vai ser uma nova fase na cidade, na questão de desenvolvimento, não tenho dúvida na questão da melhoria da saúde pública, com a questão das residências que já está trabalhando no município. Então, essas conquistas assim, nos dão força da gente poder falar assim, ó, eu fiz parte, eu pude contribuir com o meu empenho, com a minha luta, para que esses objetivos pudessem se tornar realidade. Então, entre tantas outras, essas questões que eu levanto aqui, a gente pode registrar de fato e mostrar para o cidadão da nossa atuação aqui no Poder Legislativo. O senhor citou a participação na Comissão Permanente de Infraestrutura aqui da Câmara, mas também nos seus dois primeiros mandatos legislativos, o senhor foi o presidente da Comissão de Finanças e Orçamento da Casa, né? Qual a experiência que obteve com essa função? A Comissão de Finanças e Orçamento, eu falo que é uma das principais comissões que está aí na Câmara, né? Tem a Comissão de Justiça, mas a Comissão de Finanças e Orçamento, ela nos traz assim, o conhecimento de toda a questão do recurso de arrecadação do município, para onde está sendo investido, para onde está sendo gasto. Nós, através da Comissão de Finanças e Orçamento, são feitas audiências públicas aqui na Câmara, onde nós, através da lei da LDO, que é a Lei de Diretriz Orçamentária, onde nós podemos tomar conhecimento qual é a prioridade da gestão do gestor, do prefeito para o próximo ano. Ali ele vai determinar o percentual de recursos que ele vai gastar em cada pasta, se é a educação, se é a saúde, se é a infraestrutura, se é o esporte. Então, ali nós temos um debate onde que a gente possa esclarecer com o cidadão, através das audiências públicas que a gente convida toda a sociedade para que possa fazer parte. E também trouxe um conhecimento, uma experiência, pessoalmente como vereador, da responsabilidade da gestão pública. Não é só querer fazer, não é só ter vontade, mas você também saber aonde você tem que investir e saber com aquilo que você tem para que você possa gastar aquele recurso. Então, essa comissão, ela me deu condições de me aprofundar um pouco mais na questão do orçamento do município, na gestão do município, e me trouxe muito conhecimento, muito aprendizado, que eu tenho certeza que isso vai ser vou adquirir isso para o resto da minha vida. Então, foi gratificante antes de assumir a presidência da Câmara, em todo o período antes de ser presidente, eu tive a condição de presidir, durante 8 anos, a Comissão de Finanças e Orçamento. Então, no qual eu sou muito grato de ter essa oportunidade de fazer parte da presidência, de poder adquirir esse conhecimento e hoje estar um pouco mais preparado de entender a questão da gestão pública e poder, de certa forma, colaborar até mesmo com os novos integrantes que adentraram na Câmara nessa legislatura. Abordando agora a estrutura da Câmara Municipal de Araçatuba, né? Quando o senhor se tornou vereador, a Câmara contava com 12 vereadores. Hoje, a 17ª legislatura tem 15 parlamentares. Como foi esse aumento? Causou muita polêmica? Na realidade, nós entramos com 12. A cidade de Araçatuba, ela pode até, dentro que foi permitido, até ter mais de 15 vereadores. Mas na gestão passada foi o entendimento da maioria de passar de 12 para 15. Tive a experiência de trabalhar com 12 e hoje nós estamos aí, não só a questão de trabalhar, mas à frente da Câmara com 15 vereadores. Nós temos aí vários vereadores novos que adentraram a Câmara, eu acho que são mais pessoas que trazem novas ideias, novas sugestões, o debate se amplia um pouco mais, né? Então, mas com muita tranquilidade, entendo que a Câmara esse ano, eu avalio a Câmara positivo, são pessoas que a gente tem um diálogo muito franco, conto com o apoio de todos os vereadores, hoje eu posso dizer muito tranquilamente, todos os vereadores, os 14 vereadores, nós temos um debate muito franco
aqueles que, de certa forma, faz parte da base do atual governo, aqueles que têm a sua independência, independente de lado, partidário, cria sua independência na Câmara, ou aqueles que, às vezes, em alguns momentos, têm a questão de ser oposição. No, na condição de presidente da Câmara, eu tenho que ter tranquilidade de dar um suporte para o vereador. Eu tenho que pensar no legislativo. Claro, sempre aberto para o diálogo com o executivo, com o judiciário, com a imprensa e principalmente com a sociedade. Mas de dar condições que o vereador possa vir e poder desempenhar a sua atribuição, a sua atividade com muita tranquilidade e naquilo que compete à Câmara e que compete a mim como presidente da Câmara, ele poder viabilizar e dar condições desse vereador executar e realizar o seu trabalho. Papinha, além do aumento do número de vereadores, recorda-se de outras mudanças aqui no Legislativo Araçatubense nesse período em que o senhor está na vereança? Nós estamos aqui, nesse período aqui, nós podemos presenciar a questão da modernização do prédio para poder acolher as pessoas. Nós vamos falar aqui da questão da acessibilidade, que foi durante esses 10 anos que eu estou aqui, foi investido, foi feito em outra gestão. E hoje a gente fica feliz de poder acolher. Às vezes nós cobramos do cidadão lá. Nós como um órgão público, e aqui a Casa das Leis, Casa de Leis, nós temos que começar por nós, dar exemplo. Né? A questão da tradução de Libras, né, que também começou, o pessoal que acompanha a sessão pode acompanhar também a questão dessa tradução de Libras. E também a ampliação aqui do prédio. Nós, né, de 12 para 15, nós temos que fazer algumas adequações. Né? E hoje nós temos aí, podemos ampliar a Câmara, ampliar o prédio aqui da Câmara, graças a Deus, dar condições de suporte para acolher os vereadores, para acolher principalmente o cidadão e também de dar suporte para que os funcionários da Câmara que prestam serviço aqui, que são os nossos funcionários efetivos, que são os departamentos, os RH, departamento de finanças, de licitação, de dar também um ambiente adequado para eles desempenhar as suas funções. E graças a Deus, no decorrer desses anos, a gente pôde ver esse avanço. E a gente poder, a Câmara, ela é uma Câmara, um lugar, um prédio totalmente acolhedor, bem estruturado, com total condições de prestar um belíssimo trabalho para a nossa comunidade, principalmente para o nosso cidadão aqui de Araçatuba. E a sua gestão como presidente da Câmara Municipal de Araçatuba, quais são os destaques, as principais realizações, o que te orgulha? Eu fico feliz, né? Eu já tive outra oportunidade, eu pretendi, busquei estar presidente da Câmara. Eu vim de Ponta Linda, numa cidade bem menor do que Araçatuba, mudei para cá e depois, nas minhas ações que eu já relatei na comunidade, de vir e estar como vereador já é uma conquista, é uma luta, não é fácil, mas graças a Deus conseguimos esse primeiro pleito que era a questão de ser vereador. E depois eu sempre gosto, quando eu participo de alguma coisa, não fico acomodado, eu gosto de participar, eu gosto de estar à frente, eu gosto de poder contribuir. E um dos meus objetivos era me tornar presidente da Câmara. E graças a Deus, estou hoje na condição de presidente, com o apoio dos colegas vereadores. No primeiro momento, eu não tive o apoio na votação de todos, mas assim que acabou, eu falei, nós estamos aqui para servir, nós estamos aqui para poder compartilhar. E hoje, a gente poder contar com o apoio de todos os vereadores e poder ter um bom relacionamento com os funcionários. É muito importante a gente valorizar os funcionários que a gente tem aqui no Poder Legislativo, funcionários comprometidos, competentes, que têm um conhecimento técnico muito aprofundado. E para qualquer presidente que esteja aqui à frente da Câmara, é muito importante. Nós vamos fazer a questão do lado mais político, da questão do diálogo, da questão de buscar viabilizar os projetos e propostas para a cidade. E se nós não tivermos um suporte técnico para dar condições desse trabalho, é muito difícil. E eu trabalho com muita tranquilidade. E eu fico assim, e não canso de me falar em qualquer lugar que eu vou, o suporte que a gente tem aqui na Câmara. E nós temos que colocar isso para o cidadão lá fora. Não é só o vereador, não é só o agente político. Por trás de tudo isso tem uma estrutura muito grande, uma estrutura muito imensa aqui no Poder Legislativo. E a gente tem essa estrutura. Nós temos a TV Câmara que leva a transmissão ao vivo das sessões. Nós implantamos aqui também a transmissão ao vivo das licitações. Todos os atos que são feitos no Poder Legislativo são transmitidos ao vivo. Qualquer cidadão, qualquer parte do mundo pode acompanhar em tempo real o que está acontecendo aqui na questão das contratações e principalmente das licitações realizadas aqui no nosso Legislativo. A questão de buscar transparência, de buscar a viabilidade do novo site que está sendo implantado, que foi implantado aqui também, de poder dar facilidade para que o cidadão possa ter acesso às informações do Poder Legislativo, de tornar conhecido as leis que foram apresentadas, leis que são feitas pensando no cidadão, que são seus direitos, que muitos desconhecem. E um desafio muito importante de tudo isso, entre outras coisas que a gente busca fazer e estamos fazendo, é de buscar trazer o cidadão para dentro do Legislativo. É aproximar o Legislativo da comunidade e a comunidade do Legislativo. Não tem um Legislativo forte se não tiver a participação, a credibilidade e a confiança do cidadão.
E da mesma forma, não tem uma cidade desenvolvida, não tem um cidadão que está sendo atendido e acolhido seus direitos, se não tiver um legislativo também forte. Então, buscar realmente aquela a frase que fala que o poder emana do povo, que aqui é a casa do povo, não só isso ficar em palavras, em frases, mas ficar na realidade. Então, nós temos buscado, através dos nossos alunos, na base da educação, das escolas, essa parceria, das entidades, da associação, mas, acima de tudo, de todo cidadão araçatubense, dele sentir um lugar acolhedor, de sentir que assim tá sendo, vai ser atendido o seu anseio e da gente poder avançar e transformar a nossa cidade. Defendo, sim, o diálogo é a melhor ferramenta para que a gente possa avançar, a gente possa melhorar as condições de vida da nossa cidade, do nosso estado, do nosso país. E dentro disso a gente busca fazer no nosso mandato frente à Câmara. Quero ressaltar o apoio que eu tenho da mesa diretora, do Dr. Flávio Salatino, do Lucas Anata, do Dr. Almir, que acompanha a mesa diretora, que buscar o diálogo, de valorizar também a mesa diretora e também valorizar os demais vereadores da Câmara. Ninguém faz nada nessa vida sozinho. É com unidade, é com diálogo, é todo mundo junto no mesmo objetivo. Às vezes discordando, concordando, que aqui faz parte, mas, acima de tudo, pensando em fazer o melhor para a nossa comunidade. E eu estou muito feliz de poder estar à frente da Câmara e ter atingido esse objetivo. Porque eu sou muito grato a Deus e às pessoas que confiaram no meu mandato e às pessoas que me ajudam a estar levando adiante esse projeto aqui, esse mandato aqui na Câmara Municipal de Araçatuba. E não podemos aqui nos esquecer das comemorações pelos 70 anos do Poder Legislativo de Araçatuba, né? Aproximar a comunidade da Câmara foi um objetivo da mesa diretora ao promover essa série de atividades para marcar essa data? Com certeza. Eu quero agradecer também esse momento, né, que nós começamos no meio do ano, agora estamos aí todo decorrer, agora no final do ano, nós estamos concluindo esses 70 anos, falar um pouco da história da Câmara dos 70 anos, das primeiras leis aprovadas, também com o apoio do Judiciário. Eu quero aqui agradecer o Dr. Ernesto Mariva, que fez parte dessa comemoração dos 70 anos, o Dr. João Furlan, a OAB também teve a sua presença aqui também palestrando para os funcionários, para os cidadãos e para os alunos, né, a presença também da Faculdade Toledo, através da professora Ângela, né, que veio e participou também, teve a sua contribuição, enfim, de todos os vereadores e todos aqueles que fizeram parte das entidades, das associações, eu quero agradecer também o órgão público, a Secretaria Municipal de Educação, a Secretaria Municipal, a Secretaria Estadual, no caso de Educação também, que trouxeram os alunos, que liberaram os alunos, os professores para estar vindo aqui na Câmara. Então, todas essas pessoas que fizeram parte, eu quero agradecer de poder vir aqui, da gente poder passar um vídeo explicando o que é o Poder Legislativo, como que funciona o Poder Legislativo, de poder também fazer visita por dentro da Câmara, conhecer a Câmara, Suzy. Muitas pessoas que passaram por aqui nunca vieram na Câmara. É gratificante quando você pede para levantar a mão. Quem já veio na Câmara? E você vê pouquíssimas pessoas que já vieram na Câmara, não conheceram a Câmara, que vieram. E poder dar condições às pessoas verem e conhecer a realidade. Não só de ouvir falar, mas de viver a realidade do Poder Legislativo. Eu sou muito grato de poder estar aí junto com vocês. Quero dizer aqui, agradecer os funcionários da Câmara, porque eles que coordenaram, que pensaram e elaboraram toda essa comemoração. Então, nós estamos aqui com o presidente para poder acolher e fazer a nossa parte, mas dizer que foi construído e pensado principalmente pelos funcionários da Câmara. Então, minha gratidão por todos eles que pensaram e que não só pensaram, mas fizeram acontecer, fizeram tornar aquele que estava no papel se tornar realidade. Então, minha gratidão a todos os funcionários e a todas aquelas pessoas que fizeram parte da história dos 70 anos da Câmara. Eu quero dizer em nome do Ferreirinha, né? O Ferreirinha foi o primeiro vereador, foi vereador que passou pela primeira legislatura, com 102 anos. E nós poder ter o privilégio de ele ter participado e contribuído desses 70 anos. Então, eu quero, em nome do Ferreirinha, agradecer todos os demais vereadores que passaram por esta casa que hoje não está, e quero agradecer também aqueles que estão hoje. Papinha, ainda falando sobre a sua gestão como presidente da casa, o Papinha presidente é diferente do Papinha vereador? É que aumenta a responsabilidade. Eu procuro, peço muito que Deus me dê muito discernimento, sabedoria, com o princípio da humildade, da compreensão, o do diálogo, seja sempre presente, seja prioridade da minha vida em qualquer lugar que eu esteja. Claro que aumenta um pouco a responsabilidade, que é natural, mas em todo momento eu peço que Deus me tire isso também. Essa questão da vaidade, essa questão de estar presidente, é questão do passageiro na vida de qualquer um. Vai ser passageiro. E eu busco estar exercendo meu mandato de vereador, mas ao mesmo tempo sabendo da minha responsabilidade de levar o nome do Poder Legislativo. Estar à frente do Poder Legislativo é uma responsabilidade muito grande. E graças a Deus eu tenho buscado desempenhar com muita tranquilidade,
com simplicidade, com humildade, mas acima de tudo, com comprometimento de resgatar, de valorizar e de sempre defender o poder legislativo. E claro que é diferente de estar só vereador, mas é algo que eu pensava, que eu planejei, que eu busquei e que fico muito grato de exercer essa função de presidente da Câmara com muito amor, porque não é a questão, não me pesa ser presidente da Câmara. Eu levanto de manhã vivenciando aquilo que eu gosto de fazer, que, né, no dia a dia, vou dormir com esse mesmo pensamento de levantar amanhã e de buscar fazer sempre o melhor em prol do nosso legislativo. Então, é gratificante, é uma honra para mim poder estar à frente do Poder Legislativo nos 70 anos, com uma gratificação imensa. Só de gratidão a todos que contribuem e colaboram, e gratidão a Deus por me proporcionar esse momento belíssimo, que estou muito feliz e muito contente de poder estar presente da Câmara. Para encerrarmos, qual a avaliação que o atual presidente da mesa diretora faz do papel desempenhado pela Câmara Municipal de Araçatuba ao longo de 70 anos de história? A Câmara, ela tem um papel muito importante, como tem o Executivo, como tem o Judiciário, como tem outras instituições no município. Nós temos que buscar valorizar a importância do Legislativo para o cidadão. É aqui, você que quer o seu anseio, é aqui que o prefeito, por mais que ele existe um plano de governo, que quando ele ganha a eleição, ele assume o Executivo, mas é aqui que são tomadas as decisões. É aqui que nós vamos dar a palavra final, se pode fazer, de que maneira fazer. É aqui também, se o Executivo estiver fazendo qualquer ação que não corresponda com a legalidade e com o seio da comunidade, é aqui na casa, é aqui no Poder Legislativo que nós vamos poder fiscalizá-los, nós vamos poder evitar que aconteça algo que não venha com o seio da nossa comunidade. Então, no meu pensamento, nós temos aí uma Câmara que tem responsabilidade, vereadores compromissados. As pessoas gostam muito de descredenciar ou desvalorizar o papel dos vereadores ou do político, e nós temos que pensar diferente, nós temos que valorizar, nós temos que fazer parte desse Poder Legislativo, nós temos que participar e conhecer o que acontece no Poder Legislativo. E eu posso falar com muita tranquilidade que nós temos vereadores comprometidos, que querem fazer o bem, que pensam no bem da nossa comunidade. Você possa confiar, você possa acreditar, você possa dar essa credibilidade aos nossos colegas vereadores, fazendo parte e vindo conhecer um pouco da nossa realidade. Avalio o SUSE, para me encerrar, como positivo, pessoas íntegras, pessoas do bem, que querem fazer o bem para a nossa comunidade. Então, eu peço mais uma vez que vocês venham, participem, conheçam um pouco o Legislativo e venham fazer parte do nosso Poder Legislativo aqui de Araçatuba. Rivaio Papinha, muito obrigada pela sua entrevista. Eu que agradeço a oportunidade. Parabéns a toda a cidade de Araçatuba, parabéns ao Poder Legislativo, parabéns a todos os colegas vereadores, a todos aqueles que contribuíram para que pudesse fazer e desenvolver os 70 anos de Araçatuba. Esse 70 anos não é do Papinha, não é só da Câmara, é os 70 anos da história da nossa comunidade, da nossa cidade. Meu muito obrigado e que Deus abençoe a todos. E com a participação do atual presidente da mesa diretora, vereador Rivael Papinha, encerramos aqui essa série de entrevistas sobre os 70 anos da Câmara Municipal de Araçatuba. Eu agradeço a você pela companhia e pela audiência nesse período e até uma próxima oportunidade.